de novo, não. Pô, não tem cabimento. Pô, ah, vou desligar, velho. Eu tô cansado. Não dá. Depois vai ter react de novo. Ah, tchau, tchau. Lugar. Ninguém tira o nosso primeiro lugar. É nós. Palmeirinha quer ser campeão. Mister Santana está atacando com um ataque consecutivo de punhetazos e patadas. Ei, como vocês estão? Bem-vindos ao Smart Notícias. Hoje eu vou trazer pra vocês mais uma react aqui no seu canal no YouTube. E hoje vamos ter as melhores reações de todos os corintianos a esse jogo do Palmeiras contra Bragantino, onde a verdade o Palmeiras continua invicto, ninguém pode pará-los. A verdade é que é o favorito para ganhar o Paulistão, né? Continua, segue invicto neste ano, como você fala, até quando não joga muito bem, ganha os jogos. O Bragantino na segunda parte jogou muito, mas em um contragolpe, Palmeiras fatura e é muito efetivo. Parabéns para a torcida do Verdão, mais uma vitória no Paulistão. Já está perto a ser líder, tem aí que ganhar um jogo mais, eu acho. E vamos a ver o que acontece aí com San Bernardo, que vai ser seu rival nas quartas de final. Né? Vai ser um jogaço, eu acho, San, né? San Bernardo tá muito forte. Exatamente. Este ano também no Paulistão. Deixaremos os lindos vídeos originais na descrição deste vídeo para que você assista a todos os canais que vamos a reagir agora mesmo. Canais recomendados, muito engraçados, tops demais. E vamos a ver como reagiram, não secando, eu acho. Sem nada mais a dizer, vamos diretamente com as reações. Vamos com tudo, vamos lá. Não. Começamos com o Gal! Vamos ver o que fala, né? Vamos ver. Tem uma gandaia dela. Tem. Joguinho bom pra dar uma secada, hein? Palmeiras e Red Bull Bragantino. Chapéu, o Bragantino sempre dá trabalho pro Palmeiras nas partes. Verdade. Eu acho que essa. Secando muito. Muito. A gente vai reagir a uma derrota da porcada. Bragantino ganhou do Corinthians. Nossa, do São Paulo. Sai, de novo, não. De novo, não. Pelo amor de Deus. O pitcher. Quero ter 1,3 m. Milímetro. Como é que ele me sobe de 1,3 m? Verdade, né? Esse cara é gigante, mas o pitcher é sorrateiro. Que legal. Pitcher. Nossa, o cara joga lá na frente. Pegou um pitcher. Olha lá, fora do pitcher escondido. Assistência do pitch. Segura ele. Agora dá um bote. Dá um bote, filho. Ele tá querendo que você tava parado, você recebeu o lápis. Golaço do Bruno. Esse cara, ele só faz gol. Ele só faz gol no último minuto. É verdade. Ele é um artilheiro do último minuto, esse cara. E só golaço. Quem lembra dele? Aí foi pra ele o lápis, aí ele vai e faz gol. E mete gol. Verdade. Ah, e Rony, que tá numa fase, né? Últimos jogos determinantes. Vamos ser uma bancada, né, rapaziada? Palmeiras e Bragantino, direto do Allianz Parque. Jogo válido pela 10ª rodada aí do Campeonato Paulista, né? Jogada ensaiada, a gente não vem qualquer. Em qualquer time. Já tava avisando. Tá faltando muito, bato muito nessa tecla, né? Nós não fazemos mais jogada ensaiada, igual eu fazia antigamente. E o Palmeiras é um dos times que sempre tem um repertório diferente, né? Nessas bolas aí. E tem que tirar o chapéu pro Abel Ferreira. Falando disso. Pô, esse Rony, como consegue fazer gol? 1,66 consegue fazer tanto gol de cabeça. Foi,
Foram 3 gols de cabeça nos últimos dois jogos. 3 gols de cabeça nos últimos dois jogos. Pelo amor de Deus, cara. Pô, não tem cabimento. O que nós vamos fazer nesse time? Vai ter que fazer um complô e arrancar o Palmeiras do futebol brasileiro. Manda lá pra Arábia, pra Ásia. Pelo amor, não aguento mais esses caras, velho. Não aguento mais esses caras. Cansado, marcava. Olha lá. Isso aqui foi empate entre os jogos. É o Breno Lopes. Fica tranquilo que é o Breno Lopes. Ah, eu falo, esse goleirinho é mão de alface demais, velho. É a mão de alface. É ruim. Criticado o goleiro. Nossa, paga uma latada o Bragantino por esse goleiro. Ai, cara. E é ruim. É fraco. É goleirinho fraco. O Bragantino, pro projeto que tem, tem que ter um goleiro melhor do que ele. Tem que ter um goleiro melhor do que ele. Não é possível. Não é possível que esse goleiro seja o goleiro titular de um time que tem um projeto do tamanho do Bragantino. Do Breno Lopes. Foi incrível. Foi uma bomba. Entre outras coisas. O golaço do Breno Lopes, tá? Mas o Bragantino merece um goleiro mais seguro, um goleiro que tenha mais confiança, porque esse goleirinho aí, pelo amor de Deus, hein? Pô, alguém consegue parar o homem? E aqui o Donaguelo manda real. Novamente uma vitória, novamente uma autoridade. Contra um time de Série A. Joga bem em casa, joga bem fora, líder geral. É, pode até perder a primeira colocação pro São Bernardo, que ganhou hoje do Ituano. Bom pra minha Inter de primeira, né? Sim. Mas Palmeiras é sacanagem, velho. Olha, eu ando muito cansado, acabei de voltar do futebolzinho. Né? Eu falei, pô, Palmeiras tem que perder, né, velho? Não perde. É duro, né, pai? Os caras ganharam de novo. Novidade. Toca, Siri. Novidade na quarta-feira. Os caras ganharam de novo. Novidade. Rapaziada, repito. Já não é surpresa. Vitória com autoridade. O Palmeiras não perde há muito tempo. É um time que não oscila. É isso que é duro como rival. O Palmeiras não oscila. O Palmeiras não dá margem para erro. O Corinthians oscila. Corinthians fora de casa vai mal. Dentro da arena os caras é monstro. Fora, não oscila. O São Paulo, às vezes vai bem no Morumbi, às vezes vai mal. Às vezes joga bem, ganha 3-0 do São Bento, mas às vezes vai mal fora. Oscila. O Flamengo do VP tá mal pra caramba. O Palmeiras, rapaziada, o Palmeiras não oscila. É por isso que o Palmeiras vai se desenhando pra conquistar mais e mais. Já conquistou. Fora joga muito o Palmeiras. Mano, o Palmeiras já conquistou 2. Estamos em fevereiro. O Palmeiras já ganhou 2 títulos esse ano. A Copinha e a Supercopa. E caminha aí pra... Ah, vou desligar, velho. Tô cansado. Não dá. Depois vai ter react de novo. Ah, tchau. Mas... Tá insecável. Bola! Ele sempre tentando aí, né? Secar. E ela sempre comemorando nos vídeos. É a maioria de vezes. Sempre! Quase sempre! Esse 20 aí, ó, nossa! E? A mesma imagem. Já tava avisando, o Palmeiras jogou muito os 15 primeiros minutos. Verdade. Calma, 12 minutos de jogo. Calma. E o Bragantino jogou, mas Palmeiras. O Bragantino cria jogada, mas não tem como, mano. Não tem como. O goleiro criticado. Mal demais. Não pulou, não fez nada. Não largou a bola, não fez nada. Lá, nada, ele fez nada. Nada. Ficou no gol. Ele é aguçado. Boa! É, ela já sabia. Nossa, que golaço. Golaço. E do nada. Que chapada! 2-0! Como previsto!
Mais uma. E ela é sempre assim, né? Sim. É brincadeira, cara. Olha, quem voltou recebeu sozinho. Pensa quem quis, olha. Uma energia para ganhar os jogos. Caraca! Do Fernão! Todos para mais um react. Palmeirinha e Bragantino. Com energia. É hoje, Palmeirinha. É hoje que o Bragantino vai passar o trator. É hoje que o Bragantino vai passar o outro. Esse Palmeirinha é gaiato. Palmeirinha quer ganhar invicto. Palmeirinha quer ser campeão. Os homens, depois que deram uma roda, os homens não perdem mais nem com nojo. Os homens não perdem mais nem com nojo. Vou atirar os apalos e perdi de raiva. Doido. Todo jogo esse Palmeirinha tá ganhando. Doido. Então quem chegou agora já deixa o like. Se inscreve no canal. Ele é outro nível. Inscreva-se lá, mano. Todo dia tem vídeo. Todos os canais. Então você que não me segue nas redes sociais, o link tá aqui embaixo de todas as redes sociais. Já vai lá, já segue nós, dá aquela moral. E você, que não é inscrito, meu filho, já se inscreve. Ativa o sininho de notificações, meu filho. Que é muito importante. Porque assim, quando eu postar um vídeo, o YouTube vai te notificar, meu considerado. Tu tá ligado? Já deixou o like? Já se inscreveu? Então vamos pra mais um vídeo. Que energia, né? Até para inscrever-se aí. Quer ser campeão no canal. Titi Aleira depois comprou o avião, os homens se acham. Os homens se acham. O cara tem sorte. Bora, meu filho, tira essa bola, bora. Tira, não deixa o Rony, não. Pai, esse Rony é gaiado. Tira essa bola do Rony, tira. Toma, Gabriel Menino. Tira. Ah, 2-0, doido! Pelo lobby, tu é lento, eu não acredito não, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, 2-0, rapaz, moleque, é demais, doido. Esse Palmeirinho tem sorte, Palmeirinho, já é um clássico. Novo, meu irmão, que molecagem é essa, doido? Palmeirinho de novo, pelo lobby, doido. Olha o gol desse cara, meu irmão. Que rapaz, não tinha nem ângulo, doido. Nem ângulo, olha. Rapaz, esse goleiro vai atirar e pode tirar os olhos dele, doido. Pode tirar os olhos dele. Ele é outra coisa. Ai, não, doido. Palmeirinha, cara. É um clássico, sim, já, né? É um clássico. Gostamos muito de todas as reacts, mas também o Silvestre é um show. É um show, mano. Como o Galo, Casal Rivalidade, não, todos os canais. Todos incríveis, como sempre, top demais. Mas, que trabalho dele, né? Que trabalho. Que energia que tem nos vídeos, a verdade. Todos têm uma energia sempre incrível. E a verdade, se vocês gostaram do vídeo, lembrem muito também de deixar seu like aqui abaixo, inscreva-se no canal, é muito importante, você pode ajudar muito a gente com isso. Comentem lá nos seus comentários vocês que acharam dessas reações. E a verdade, também, mais uma vez, parabéns ao Palmeiras, parabéns ao Monstro. Ei, passou o trator, né? Passou o trator com... Mano, três jogadas, 15 minutos aos primeiros minutos e depois ao finalzinho. Só teve uma jogada do Dudu. Sim. E os dois gols. E já acabou. E já, daí jogou fácil. Efetivo. E também o Everton. Temos que reconhecer esse goleiraço. Para mim, é o goleiro da seleção brasileira agora mesmo. Porque os principais, como Alisson e Ederson, estão... com muitos erros, né? Com muitos erros também na Premier League, na Champions League. E o Everton é segurança, é uma segurança que nos últimos jogos é a figura do Palmeiras também. Exatamente. Vamos ver se o técnico do Real Madrid vai colocar a ele como titular na seleção brasileira, né? Vamos ver o que acontece. Até na próxima react e parabéns para o Palmeiras que está imparável. O monstro, né? E pobre São Bernardo, não? Que...
precisamente em seu grupo tá o monstro agora, amigo. E agora vai ter já... essas quartas, não? Isso, mano. Essas quartas. Vamos ver o que acontece. E seja de local ou visitante, sabemos que Palmeiras é complicado. Até de... até fora de casa eu acho que é mais complicado, né? Complicado. Complicadíssimo. Possível. Até na próxima reunião. Já não tenho palavras, já. Foi.